Eu gosto muito de trabalhar com embate, com chegar lá na hora e pensar, eu acho que eu vou desfazer isso tudo e vou refazer. Eu acho que isso está na essência da minha formação como artista. Usava a pintura como a moldura que eu via o mundo, entendeu? Meu problema como autor era resolver essas questões via a pintura. Mas eu achava que pintar com pincel já não dava mais. Eu comecei a imprimir o chão do meu espaço e achei que era uma operação interessante. Eu precisei entender com o tempo para que, por que que eu fazia aquilo, por que que eu gostava daquilo. Eu acho que tem a ver com não trazer nenhum material novo para o lugar onde eu produzir com materiais que já existem, né? Então a marca do meu chão passou a ser um dos elementos que eu usava como material para produzir o trabalho. Como eu usava prego enferrujado, páginas de livros, reciclando catálogos de exposição, usando lençóis usados. A ideia é que eu use todos esses materiais para fazer um tipo de coisa que eu posso chamar de pintura. Professor, quando eu acho que eu não tinha a menor capacidade de ser professor, mas me ajudou muito a entender como a arte funciona. Eu acho que isso foi fundamental. Eu acho que o melhor momento onde eu aprendi mais foi sendo professor. E eu sempre falei mais sobre processo de elaboração, sobre questões relacionadas ao momento que a pessoa está produzindo o negócio. Então as aulas eram mais práticas. Na minha aula, pintura é o começo, né? Mas a questão, se é um trabalho de processo, onde você está vendo as pessoas trabalharem, você sai da pintura e você começa a falar de qualquer coisa, né? Porque você tem que relacionar a pintura com algum tipo de contexto. Mas nenhum dos dois é predominante, nem o tema, o mundo onde ela está, e nem a arte, essencialmente. É uma combinação, né? Quando eu dava aula, a gente falava de literatura, falava de coisas outras que estão relacionadas com a vida das pessoas. Eu acho que o professor não ajuda, não aumenta o talento da pessoa. Eu acho que o professor é um parteiro, um viabilizador. Ele ajuda as coisas se organizarem. Eu acho que se a pessoa é artista, em uma hora ela vai se organizar e vai fazer alguma coisa. Esses cursos todos, eles não formam artistas, como eu te falei, eu acho que artista não se forma, né? Eu me pergunto se essa pessoa é um artista ou não é um artista. Eu ainda não tenho a resposta, porque qual o limite entre alguém ser um artista ou não ser, né? Mas a diferença é que aqui eu não tenho um cliente, entendeu? Eu acho que o maior cliente do meu trabalho sou eu mesmo, a minha sanidade. O acaso acontece o tempo todo, né? A questão do acaso é você optar por uma situação que ocorreu naquele momento e incorporá-la no que você chama de obra, né? Então, é relativa essa ideia de acaso, né? O que me interessa é exatamente são essas descobertas que eu faço quando eu estou sozinho aqui. Isso é mais importante às vezes. Isso é muito importante para mim.